Espetáculo em Lagos, na pista da Escola Júlio Dantas. Estão ali no ecrã, estão aqui ao vivo, as quatro finalistas. Ou Alemanha, Fitoussi, França, Álvarez, Espanha e Serra, França. Partiram as patinadoras. Quem irá ser a vencedora? Na frente, Ola Alemã, seguida de Álvarez depois. Agora Fitoussi. Grande luta entre a terceira e a quarta posição. Quem vai vencer? Na frente, Ola. Faltam duas voltas para o fim. Fitoussi ataca Álvarez por fora. Álvarez por fora. Fitoussi por dentro. Vai fechando a corda. Ola sempre na frente, Alemã. Aí está Alemã na frente. Fitoussi em segunda. Alguém passa, Ola. Alguém passa. A primeira, a Alemã passa, patinadora alemã. Aí vai ela, Leonie. Leonie ataca Fitoussi por dentro, desequilíbrio. Agarram-se completamente e atrás não vê ninguém. Fitoussi.